Eu descobri que recentemente meu amigo Gabs entrou na minha casa e roubou todos os meus Omnitrix. Agora que eu finalmente tenho o Super Omnitrix do Albido, eu posso estar guardando ele aqui na minha casa presente? Oxe, tenho livre pena. Cara, que estranho. Dê uma olhada nos seus Omnitrix. Aquilo que você está procurando está nas coordenadas menos 459-64944. Oxe, como assim? Vixe, cadê meus Omnitrix? Nossa, rapaziada, alguém roubou meus Omnitrix e ainda deixou um livro, mano. Aqui no servidor só tem eu e o Gabs. Então, com certeza, foi o Gabs que me roubou. Ah, galera, isso daqui não vai ficar assim. E agora que eu descobri que o Gabs roubou meus Omnitrix, eu tenho que descobrir uma forma de conseguir eles de volta e fazer a minha vingança. Bom, galera, ele tá querendo que eu vá pro menos 459-944. Eu acho que é aqui perto. Então, eu vou virar o acelerado e vou correr pra lá. Bom, pelo que tudo indica, é aqui embaixo. Deixa eu cavar pra ver. Aqui tem uma tocha e tem base secreta do Gabs. Será que tá aqui embaixo? Ah, vamos ver. Nossa! Oxi! É uma trap, galera! Que isso? Nossa, é simplesmente uma trap! E ainda tem outra coordenada aqui. Menos 771-1111. Mano, esse cara só pode estar de brincadeira comigo, velho. Nossa, ele me trollou, mano. Que cara otário, velho. Com certeza, mano. Isso daqui só deixou mais animado pra fazer uma volta, tá ligado? Bom, mas agora eu vou ter que ir pra coordenada menos 777. Então vou usar o acelerado e vou pra lá, então. Espero que dessa vez não seja nenhuma trollagem. Realmente, meus Omnitrix estejam lá, mano. Sinceramente, eu não sei o que esse cara quer, o que esse cara está pensando, mano. Mas eu sei que eu quero todos os meus Omnitrix de volta. Oxi, tá. Eu acho que é alguma coisa por aqui, galera. Mas deve ser embaixo novamente, mano. Dessa vez eu não vou ser bobo e vou com a Armatu. Então só vou simplesmente começar a cavar, galera. Oxi, que isso? Nossa, esse cara quis me trollar, galera. Eu acho que eu vou ter que derrotar todos eles, mano. Tá, vou virar o Enormossauro Supremo e vamos. Nossa, tá. Tem que dar um jeito de conseguir quebrar aqui. Vou virar o Armatu Supremo. Nossa, o Armatu Supremo é bem forte, galera. Eu acho que eu vou continuar usando ele. Vamos pegar essa espada e eu tenho que tentar derrotar esses bichos, mano. Tá, derrotei aqui. Ah, eu consigo derrotar eles, galera. Nossa senhora, eles é muito forte. Nossa, mas eu acho que eu consigo derrotar. Que isso? Nossa, só tô saindo batendo, galera. Eu acho que eu não vou conseguir derrotar, não. Quebrou minha espada. Nossa, virei supremo de novo. Tá, tem que conseguir derrubar eles. Que isso? Eles é muito forte. Tá, mas eu acho que eu já consegui. Nossa, eu não consegui derrotar nenhum ainda. Não, derrotei sim, derrotei sim. Tô pegando bastante coisa. Ui, nossa, mas é muitos, mano. Que pilantra. Como esse cara fez isso? Tá, galera, eu acho que eu não vou conseguir derrotar eles, não, mano. Mas tem uma placa aqui. Nossa, tá, eu vou ter que derrotar. Eu vou ter que derrotar. Eu vou ter que derrotar. Eu não sei como, mas eu vou ter que derrotar esses bichos, cara. Tá, tô conseguindo derrotar a grande maioria. Só tá faltando dois. E agora só tá faltando um. Nossa, acho que eu consegui derrotar. E ainda caindo um buraco de água. Que... Não, eles não foram derrotados. Rapaziada, esses bichos é muito forte, cara. Tá, eu não posso quebrar a placa. Esse aqui vai ser o último. Boa, consegui derrotar todos. Meu Deus do céu. 76, 71, 12, 26. Mano, esse cara tá fazendo um caça-tesouro comigo. É impressão minha, galera. Olha isso, ele tá mandando pra várias coordenadas. 76, 71, 12, 26. Eu vou até marcar aqui nesse livro, senão vamos perder. Pronto, tá tudo marcado. Mano, que cara palhaço, velho. Ele tá simplesmente me fazendo de bobo, galera. Tá, mas vamos pra coordenada que ele mandou. Só que essa daqui é muito longe, que isso. Mas eu quero recuperar meus Omnitrix, mano. Com certeza minha vingança vai ser bem pior, velho. Nossa, galera, eu tô vendo um Mega X, mano. Com certeza é ali, velho. Que cara palhaço. Tá, vamos descer pra investigar esse X aqui. Tá, tem um X. Então deve ser aqui pra baixo. Deixa eu virar um Armatu e vamos sair quebrando aqui. Tem um buraco. O que será que tem aqui nesse buraco? Nossa, oxi. Não tem nada aqui, otário. Ah, esse cara me fez de... Nossa, ele fez de bobo, velho. Os seus preciosos relógios estão debaixo de onde você descansa. Esse cara tá tão avançado que ele tá fazendo uma metáfora agora. Tá fazendo metáfora, charada. Mano, que moleque bobo, velho. Bom, rapaziada, parando pra pensar, se é na onde eu descanso, eu acho que os meus Omnitrix devem estar próximo da minha cama. E o bom é que a minha casa é aqui perto. Já tô até conseguindo enxergar ela. Se é próximo aonde eu descanso, eu acho que deve ficar debaixo da minha cama. Tá, vamos tentar quebrar aqui pra ver se eu encontro alguma coisa. Até então, eu não encontrei nada. Será que ele colocou mais pra baixo? Ah, achei. Nossa, olha que cara otário, mano. Nossa, velho, ele fez tudo isso só pra se divertir, cara. Ele poderia simplesmente roubar meus Omnitrix, sumir, fazer alguma chantagem pra eu pegar de volta, mas ele só me fez de bobo, só quis brincar comigo. Cara, com certeza não vai ficar assim. Eu tenho um plano de fazer uma trollagem ainda melhor. Pra isso, eu vou ter que vir aqui nessa minha salinha de baú. Pego 3 diamantes, vou fazer uma picareta. E agora eu vou tentar achar uma caverna. Galera, essa caverna aqui tá perfeita. Eu só preciso encontrar alguns ferros e fazer um balde. Vocês vão entender o plano que eu quero fazer. Beleza, achei iron, só pegar 3 deles. E agora eu preciso só fazer um balde. Com esse balde aqui, rapaziada, eu vou pegar essa água. E agora eu vou transformar toda essa lava aqui, rapaziada, em obsidia. Vou me transformar no Armatu e vou pegar todas essas obsidias aqui, rapaziada. Vocês vão ver aonde eu quero chegar. E agora que
que eu tenho bastante obsidian, rapaziada. Eu preciso fazer um Omnitrix que tenha o Alien X. E o Omnitrix que eu tô falando é esse daqui, que se faz com um Omnitrix normal e um corante magenta. Eu acho que pegando algumas coisinhas que eu tenho aqui, tipo esses ferros, ouro e redstone, eu já consigo tá fazendo um relógio normal. Oxi. Tá fazendo aqui, amigo. Ô, Gabs. Oi, meu melhor amigo. E essa brincadeira que você fez aí comigo de eu ficar perseguindo aí o tesouro? Ah, você achou o tesouro? Eu achei, mano. Só não curti muito, cara. Por que você fez isso? Ah, pra te trollar, né, cara? Ah, então você acha que é legal você trollar nos outros? Ó, e aquele dragão ali sobrevivendo a vila? Ah, deixa ele lá, não tá fazendo mal nenhum. Mas, ô, Gabs, já que você me trollou aí, você não quer... Ah, tá fazendo mal nenhum, né? Então, você não quer me dar umas esmeraldas aí, não, cara? Esmeralda, mano, tem algumas, velho. Ô, você me trollou, mano. Acho que nada mais justo você me dar uma esmeralda. Meu Deus do céu. Gabs, eu acabei de fazer algo totalmente proibido, mas espera aí. Eu lembro que eu te prestei um Super Omnitrix. Cadê ele? É, o Super Omnitrix, é? Aham. Uhum. Então, como eu posso dizer pra você que eu acabei perdendo ele? Você perdeu? Não é que eu perdi, cara. É que, bom, como eu posso explicar pra você, amigo? Mano, só fala, cara. Nem explica. Eu acabei corrompendo ele, cara. Ele ficou vermelho? Ele ficou vermelho. Eu corrompi ele. Ah, não tem problema, não. Devolve ele aí. Dá umas esmeraldas aí, mano. Na moral. Tá bom, né? Se você quer, toma aí seu Omnitrix de volta. Nossa, ele tá meio verde com vermelho. Meu Deus, cara. É, foi isso que aconteceu com ele, cara. Mas, infelizmente, bom, eu só tenho duas esmeraldas na real, cara. Tá, pode ser. Ah, então tamo aí. É nóis. Ô, Gabs, depois eu vou construir uma casinha nova que é pra gente derrotar boss, mano. Você quer dar uma passadinha lá? Ah, pode ser. Então demorou. Eu vou fazer só um novo Omnitrix e a gente já vai lá, pode ser? Beleza, vou tentar derrotar esse dragão que tá sobrevivendo. Cadê ele? Ele tá ali, atrás de você, mano. Ah, eu vou pegar ele na porrada. Vem aqui, dragão. Vai lá que eu vou fazer no Omnitrix. Bom, galera, o Gabs já tá indo lá, tá entretido e eu consegui enganar ele, mano. Ah, ele me fez de bobo, tá na vez a fazer ele de bobo, né? Vou fazer aqui um Omnitrix normal. Boa. Deixa eu já guardar esse Omnitrix aqui. E a minha salinha de Omnitrix tá ficando cheia. Tô gostando. E agora, pra eu fazer aquele corante, é esse daqui. Eu preciso... Ah, eu preciso de corante vermelho e corante azul. Bom, galera, esse daqui é fácil. Até porque eu posso fazer corante azul com isso daqui. Tá feito corante azul. E com essa rosa eu faço corante vermelho. Pronto, fiz aqui o corante. E agora o Omnitrix da Gren está feito. E meu Deus do céu, duplicou de novo. Nossa, esse servidor tá todo bugado, cara. Bom que eu vou guardar mais um Omnitrix aqui. E rapaziada, esse Omnitrix aqui realmente tem o Alien X. Eu só preciso ganhar 9 de XP pra tá liberando ele. Até porque aqui nesse mundo, cada XP é um Alien. Então eu vou tentar derrotar esses porquinhos aqui só pra ver se eu pego um de XP, galera. Infelizmente eu vou ter que derrotar eles. Mas o bom é que eles dão XP. É, galera, eu não ganhei um de XP. Mas esse zumbi aqui vai ser o necessário. Pronto, derrotei e um de XP. Agora eu posso estar usando o primeiro Alien, que é o Bala de Canhão. A sorte é que é um Alien bem forte, galera. Agora, pro meu plano seguir, eu tenho que ir no meio da floresta e derrotar um mutante Creeper. E eu acho que eu tô vendo um aqui na frente. Ixi, galera, é ele mesmo. Tá, eu tenho que derrotar esse bicho sem ele explodir, galera. Sem ele explodir, vamos lá. Dei um hit, foge. Dou mais alguns hits. Ele não explode de primeira. Tá, posso ficar aqui batendo nele. Ele vai explodir, ele vai explodir, ele vai explodir. Tá, ele não se explode. Então eu posso derrotar ele. Boa, GG. Nossa, mas ele é muito forte. Que isso? Vai, mutante Creeper, para de me explodir, cara. Tá, ele vai explodir. Nossa, ele tá me prendendo. Que pilantra. Nossa, ele me prendeu, galera. Tá, pelo menos eu lembro onde ele tá, mano. Eu vou lá tirar minha revanche, mas que pilantrinha, cara. Ele me prendeu. Ó, achei o lugar que ele tava explodindo tudo. Ele tá ali ainda, pilantrinha, mano. Olha aqui, galera, dropou muita pólvora. Aquele ovo dele dropa pólvora, galera. Peguei 50 pólvoras, beleza. E tô com 2 de XP. Então agora eu consigo usar o diamante também. Nossa, que diamante feio, meu Deus do céu. Bom, mas esse Omnitrix aqui eu tenho todos os aliens liberados, então eu vou virar o Armatu. E agora eu vou pegar muita areia, que vocês vão entender o que eu vou fazer, galera. Faço essas 10 dinamite, que eu acho que vai ser o necessário. E também vou criar essas chapas aqui, galera, que eu vou precisar. Vou fazer o máximo de chapas possíveis. Eu acho que isso daqui é o suficiente. E agora a única coisa que falta é eu conseguir mais 7 de XP e liberar o Alien X. E é isso que eu vou fazer. E eu já achei um adversário que tá me atacando. Que isso? Eu ia falar que eu achei um adversário perfeito e ele já começou a me atacar. Tá, deixa eu derrotar esse miserável então. Até porque eu confio no Bala de Canhão, ele é muito forte. Mas aqui na água vai ser difícil lutar contra esse bicho, hein, galera. Eu acho que eu vou ter que tentar tirar ele da água. Ou tentar pular aqui nele e pegar ele de surpresa. Tá, tô conseguindo bater nele. Nossa, galera, na água é muito difícil lutar contra esse bicho, cara. Bom, mas eu vou usar a mesma estratégia, ó. Pura e já era. Nossa, ele tá spawnando uns filhotes ainda. Miserável. Tá, levanta que você já vai tomar porrada, fi. Tá, levantou já apanhando. Já levantou apanhando. Boa, parece que ele ficou mais burro. Vou fazer a mesma coisa. Vou pular nele e toma. Tá, eu tenho que derrubar ele 3 vezes. Nossa, essa passou raspando. Beleza, pulei aqui. Ui. Boa, derrubei ele mais uma. Tá, falta só mais uma vez, galera. A próxima que eu derrubar ele já era. Tá, ele levantou. Eu acho que ele tá regenerando. Tá, eu não posso deixar ele regenerar, galera. Ele tá fugindo. Você não vai fugir, não, miserável. Eu acho que isso daqui faz ele regenerar, cara. Tá, então eu vou ter que ficar aqui pra derrotar ele. Ui, eu acho que mano a mano com ele na água não é uma escolha muito inteligente. Boa, consegui derrotar e 15 de XP, galera. Consegui liberar o Alien X. Vamos ver se eu consigo estar usando ele. E boa, galera. Eu acho que deu certo.
Eu só tenho que esperar um tempinho e já era. Consigo usar o Alien X. Realmente deu certo. Agora eu posso colocar o meu plano de trollagem em ação. Eu vou aproveitar que essa parte aqui não tem mar e eu vou fazer uma casinha de obsidia, galera. Fazer uma casinha bem simples de obsidia. Pronto, rapaziada. Consegui fazer esse buraco. E quando ele cair ali embaixo, todas as dinamites vai ativar. Então aqui eu vou fechar com obsidia e vou colocar algumas placas aqui. Agora que eu já tô aqui com o Alien X, eu vou utilizar um poder do Alien X pra quando ele pisar ali, o buraco vai se abrir e ele vai cair direto nas dinamites sem poder usar nenhum alien. Porque a presença do Alien X vai anular isso. Meu Deus, eu quero ver essa cena, galera. Ô, meu parceiro Gabs Low, o que você tá fazendo aí de novo no meu esconderijo? Que não é mais esconderijo. Abre a porta. Que foi, tio? Vem aqui, eu quero te mostrar um negócio que eu fiz pra gente farmar XP, cara. Ah, eu ia roubar você, mano. Não, não, que roubar de novo? Ó, você consegue me seguir? Consigo. Ó, demorou, vem aqui comigo. Vou virar um alien rápido, tá? Ah, eu tenho que virar um alien também? Não, vira, só pra conseguir me acompanhar, vem aqui. Ai, meu Deus. Pronto. Nossa, é, Nanotech, ele é bem rápido mesmo, né, mano? É, bem rapidinho até. Ó, vem aqui. O que é pra fazer? Calma aí, Gabs, antes de tudo, deixa eu só virar o alien X aqui pra tá ativando o poder, beleza? Beleza. Calma aí. Boa, ativei o poder. Calma aí que eu tenho só esperar um tempinho. E olha lá, uma mulherzona. Gostou do alien X, cara? Você é uma mulher, mano. Você tem até cabelo de mulher, ó. Tá bom, mas agora pisa ali, Gabi. Só pra gente tá indo lá farmar. Ué, pra quê? Não é uma mob trap? Sim, então a gente vai pisar e o poder do Alien X vai fazer a gente ir direto pra um lugar cheio, tipo de mutante, tá ligado? Ah, não confio não. Vou ativar meu Omnitrix aqui, hein, cara. Confia, calma, confia. Aí. Pisa aí, vai logo. Beleza, pisei. Agora você vai cair, Gabi. Ah, que isso? Tenta virar Alien. Eu não tô conseguindo. Eu tô anulando. Já era, você vai ser explodido. Ah, galera. Fiz o Gabs de bobo, mano. Dei o meu troco, cara. Deixa eu avisar pra ele que eu fiz ele de bobo. E aí, cara, o que você achou desse efeito de trouxa aí, de bobo também? Ah, eu vou te derrotar. Você me fez de bobo, agora eu fiz você de bobo também, mano. Ah, mas o meu foi muito melhor e muito mais bem elaborado, cara. Você caiu na trollagem mais boba do mundo. Mano, você tem noção que você conseguiu cair numa trollagem muito óbvia? Cara, se eu quiser, eu te derroto aqui, hein? Derrota aí, usa seu alien. Eu vou usar meu alien, calma aí, vou me transformar aqui também. Calma, aqui e toma! Você tem o Alien X também? Tenho. Ih, meu Deus, você dá dano, hein? Eu dou dano? Você tá me batendo? Achei que você nem ia me bater, seu bobo. Eu tô te batendo, seu bobo. Nossa, que cara sujo. Mas dá uma briga boa, Alien X com o Alien X, velho. Mano, briga boa não, mano, porque você foi trollado da forma mais boba possível, cara.